Thank you.
Thank you.
Haja o coração. Até meu coração continuou batendo. Né, Kézia? Como ela fica nervosa? Mas nós vamos pedir para o evangelista Tomar, também dirigente desse casal de jovens, para orar ao Senhor nesse momento, para que o Senhor tome uma vazia nesta reunião, nesta cerimônia. Cumprimento a todos os irmãos, todos nesta noite, na paz do Senhor. Oremos. Pai querido,